Tropicália takes over the whole of the Barbican. It's what the Barbican was made for. The Barbican is a multimedia art center. We have all the arts under one roof. One of the many fascinating things about Tropicália is that while London had its psychedelic art movement and music movement going on in 1967-68, while there were riots in Paris, while there were civil rights riots in America, while there were anti-Vietnam protests in America and around the world, the Tropicália movement gives us a glimpse into what was happening in Brazil at that time. Maybe. Had more press on this festival than just about any other festival we put on. It's been one of the most complete and successful festivals we've done in our history, I think. I think that the influence of Tropicália has continued to grow over the years, over since 1968. I think it's never the influence and the spread of the ideas of Tropicália have continued over 30 years. Graças a Deus, eu nem me lembro de nada disso. Senão, as responsabilidades começariam a pesar como o feeling de um cirurgião quando fosse operar alguém da família, né? E como eu sou da família, eu não posso me emocionar. Pelo menos eu não quero nem ouvir o que você está dizendo. Agora eu largo toda a responsabilidade, toda a história, volto para o quintal do lado de casa como se eu fosse uma criança tocando folha de fico, que aliás é um instrumento que eu estou trazendo para tocar aqui. Mas o Tom Zé é um grande performer, grande. Tem coisas assim, genial. Isso aí é uma obra dele, ter feito isso para a BBC. Excuse, I don't speak English. Eu sei que a Inglaterra está em guerra, vá traduzindo. Mas como nossa raça tem muito de árabe, olha meu perfil. Esse tipo de físico, essas pessoas magras, secas, com esse perfil, tudo é árabe. Eu, se pudesse, dizia, deixa a gente passar que a gente vai lavar a latrina de vocês, não vamos jogar bomba. People knew about the word Tropicália, but they didn't know what it meant. They knew it was an influence on many artists, many very interesting artists, like Beck, like the Bees, like David Byrne, and Bowie, but they didn't really know what it actually meant. Os Mutantes terem feito o sucesso que fizeram em Londres, terem sido chamados para fazer uma excursão pelos Estados Unidos, terem um prestígio internacional que tem hoje, é resultado do tropicalismo também, sim. Nosso Off-Broadway foi no Barbican. Quer dizer, foi uma... Não teve aquele de, ok, então vamos fazer três shows aqui em Paranapiacaba ou onde for, para a gente se acertar, para depois ir para o Rio de Janeiro, né? Não. Foi prova de fogo mesmo. But what the Barbican could add, because we are a multi-art center, we have theaters, we have cinemas, we have a concert hall, that we could not only stage the visual arts exhibition, but we could put on the concerts. And the ambition would be to try and get as many of the heroes of Tropicália to come over and play at the Barbican. Eu, aliás, recentemente também no Barbican cantei London, London. Fiz a mesma coisa que Gal. Sunday, Monday, autumn, pass by me. It's good to live at least, and I agree. He seems so pleased at least, and it's so good to live in peace. Sunday, Monday, and I agree.
go looking for flying saucers in the sky. While my eyes go looking for flying saucers in the sky. Nesse evento aqui do Barbican, a gente está em outra fase musical, assim, consciente do que a gente está fazendo, de acordo com a nossa bagagem, a gente está utilizando hoje em dia, né? É o estilo de uma música que é nova e que a gente vai simplesmente tocar e ver o que acontece, né? Isso se chama, a meu ver, amor pela música. I just happen to be here, and it's okay. Ontem aconteceu um fato assim muito interessante, a gente no estúdio ensaiando, né? O Lenny num dado momento falou, gracinha, você pode fazer, e nossa, a gente riu muito com isso, porque isso é uma coisa lá de trás, né? While my eyes go looking for flying saucers in the sky. Yes, my eyes go looking for flying saucers in the sky. Oh, my eyes go looking for flying saucers in the sky. I think it's very important. And it's significant that the largest celebration of Tropicália that has ever happened and probably will ever happen is taking place in London. This was a place that the likes of Caetano Veloso and Gilberto Gil went to immediately after leaving Brazil in 1968. Okay, everybody, thank you. Thank you for coming. Lenny Gordon, Tuti Moreno, Marcelo Mariano. Thank you very much. E essa coisa da Tropicália aqui em Londres, reviver. E o interesse não só pela Tropicália, mas há um interesse muito grande pela música brasileira no mundo inteiro. Por exemplo, o movimento Mangue Beat foi um movimento feito a partir de Recife. Então, aquilo lá teve uma grande repercussão. Teve repercussão na área culture aqui do Rio, de São Paulo e tal, mas só. Quer dizer, do ponto de vista de povo, de massa mesmo, quando o Chico Science Nação Zumbi excursionava pela Europa, eles faziam muito mais sucesso do que aqui. Inclusive, eles fechavam o show e os Paralamas abriam para eles. Os Paralamas lá eram menos sucesso do que eles. Por quê? Porque traziam um elemento mais novo. The important thing about bands like Nassau Zumbi are that they are in the spirit of Tropicália. They take in different influences like the Tropicalistas did and then reproduce it in a very Brazilian way. Inherit the spirit of Tropicália. The influence of Tropicália continues to spread. It's part of Brazilian culture, but it's not only part of Brazilian culture now, it has an influence on world culture. The period of Tropicália was very, very short.
And actually, perhaps you could say that the music that Caetano makes now is not Tropicália. But actually, perhaps the music that Nassar Zumbi play now is more Tropicália than Caetano Veloso. O Brasil já fazia world music antes desse termo existir. E acho que o tropicalismo é muito responsável por isso. No movimento do Mangue Beat, ali tem um determinado procedimento, uma determinada maneira de lidar com o que é internacional, com o que vem da música eletrônica, com o funk, com o hip hop e tudo mais. E na maneira de misturar isso com o que é estritamente local, quer dizer, que os ritmos de Pernambuco, embolada, ciranda, maracatu e tudo mais, que, na verdade, é a mesma maneira, é o mesmo procedimento que, de certo modo, os tropicalistas já tinham feito. Tropicalismo que abriu as portas para todos eles, né? Quando você fala Chico Science, por exemplo, é uma coisa que está acontecendo lá, que ia ficar lá, talvez, né? No Mangue, lá o tempo todo. De repente vem, toma conta e eles vêm com aquele fogo danado de chegar aqui. Tropicalismo abriu estradas, avenidas, né? Pavimentou, colocou luz e agora... Os jovens desfilam por essas avenidas musicais, né? Sem pudores, sem preconceito, sem não gosto disso, não gosto daquilo, ah, eu gosto daquilo porque eu não gosto disso, né? Não tem mais isso. Eu acho que o tropicalismo quebrou tudo mesmo. Os caminhos em que a novidade pode acontecer se multiplicaram muito, os projetos se tornaram mais individuais e as pessoas passaram a perceber que não existe um valor assim absoluto, mas... Você pode gostar de uma coisa por um determinado motivo e gostar de outra por outro motivo, entendeu? Você fazer algo com linhas estéticas muito programáticas, eu acho que é uma ideia que não cabe muito nos dias de hoje. Eu acho que a diversidade se instituiu como uma realidade com a qual a gente convive cotidianamente. E Niki foi abrindo as avenidas e colocando os postes com luz, foi jogando uma sementinha, né? Foi lá a sementinha. Volta e meia tem um passarinho que vem, pega a sementinha e vem uma coisa tropicalista ali. Os tribalistas é uma coisa absolutamente tropicalista, né? Até rima. Então você pode colocar, por exemplo, Carlinhos Brown como um filho do tropicalismo, os tribalistas, né? Quer dizer, aquela ideia entre os tribalistas, né? Marisa Monte, Arnaldo Antunes. Arnaldo Antunes é tipicamente um descendente dos concretistas, né? Ele assume isso, inclusive. Então, logicamente, o tropicalismo tem uma descendência, entendeu? A gente já começou fazendo música lidando com essas diferenças, né? Tem músicas minhas que se referem literalmente a isso, como, por exemplo, o verso Riqueza são diferenças, na música Miséria, ou mesmo o fato de dizer não sou brasileiro, não sou estrangeiro, não sou de nenhum lugar. São referências de uma coisa que eu vivo, mas que eu... Para mim já veio com muita naturalidade, entendeu? Como um terreno conquistado. Se alguém dissesse em 1966, 1967, que a Elis Regina iria gravar Beatles, isso seria um escândalo na época. Ou ninguém imaginaria que um Chico Buarque, por exemplo, iria misturar um baião com blues, por exemplo. Isso era uma coisa que em 66, 67 era uma coisa inimaginável. Mas isso realmente, obviamente, que foi... uma influência direta aí desse contato com a Tropicália. Essa liberdade é um legado do tropicalismo, né? Eu acho que quem ouviu os tropicalistas, quem ouviu Luiz Gonzaga, Pixinguinha, depois deles quem ouviu a geração de Ivan Lins, Gonzaguinha, João Bosco, Djavan, depois a geração do rock dos anos 80, Titãs, Paralamas do Sucesso. Então, acho que a minha geração, quer dizer, uma geração que vem depois disso tudo e ouviu isso tudo, às vezes com maior simpatia, às vezes com menos. A gente começa a ver que cada canção, cada artista, cada tem uma função, tem um lugar, um estilo, vamos dizer assim, né? Mas se você não se prende a ele, você vai poder flertar, vai poder dialogar com diversos outros estilos e até com diversos outros artistas de outras áreas. Toda essa geração que vem, revelada nos anos 90, mas que de alguma maneira já eram músicos até mais experientes. Você pega um Paulinho Mosca, você tem um Lenine, um Chico César, um Zé Cabaleiro. Quer dizer, de alguma maneira, a estratégia, vamos dizer assim, ou a maneira
de combinar o que é local com o que é internacional, tá lá. É, veio. Mamou muito no Tropicália, não tenho dúvida. Acredito que eles quiseram fazer uma nova Tropicália, mas, vamos dizer assim, é uma lição que em algum momento eles, de alguma maneira, eles absorveram, né? Então, quer dizer, é óbvio que essa herança da Tropicália veio vindo através das décadas, né? Tá aí até hoje. Né? Mesmo os que combatem o tropicalismo são herdeiros e filhos do tropicalismo. Vai da dissonância experimental, a inclusão do cinema, até música de raiz, o erudito popular já estão fundidos, estão amalgamados. Samba não é do terreiro, samba não é africano. O samba não é da colina, o samba não é do salão. O samba não é da avenida, o samba não é carnaval. Segundo, o samba não é da TV, o samba não é do quintal. Terceiro. Um pouco dessa lição foi muito dada não só pelos tropicalistas na época do movimento, mas pela atitude deles depois, na hora que o Caetano regrava uma música do Peninha, na hora que o Gil vai fazer um especial cantando música do Bob Marley, o jeito como eles tratam e trazem para a gente as referências culturais, né? Isso no decorrer da obra deles de sempre. Você pergunta, o tropicalismo está vivo? Tá, porque esse desejo eu atravesso as décadas mantendo, e essa briga, eu vivo eu vivo brigando com vários segmentos da crítica e da criação musical no Brasil, porque eu continuo na zona de rompimento com esse negócio. Tanto Tom Zé, assim como Caetano, assim como Gil, assim como a Gal, estão fazendo trabalhos muito potentes hoje em dia, e sem a preocupação de nenhuma ortodoxia com o movimento tropicalista, que foi uma coisa que eles inventaram num determinado momento em que fazia sentido uma articulação grupal e fazia sentido também uma resposta a uma estética vigente que fosse combativa, né? E essa declaração do Chico, e ele coloca isso como uma dúvida: será que a canção, como a minha geração entendeu ela, é algo que esteja se extinguindo, né? Especulando, você vai dizer que tem essa possibilidade, que pode ser verdade, nos diz que está com dias contados. Quem sabe não, tomara que não, inclusive porque eu vivo disso. Mas há indícios que confirmam essa teoria, acho só interessante a discussão, mas não é uma afirmação. Está se passando por um momento assim, realmente, quer dizer, houve um enxugamento da melodia, né? Uma coisa mais apressada, aquela coisa de dar o recado urgente e tal. E o rap, por exemplo, é um recado praticamente poético, né? Muito mais poético do que musical, né? Eles estão fazendo o rap deles, mas tem toda uma parte cantada, e eu acho que a melodia nunca vai sair, mesmo e não tá fadada a desaparecer. Eu acho a melodia fundamental para uma música fazer sucesso, a parte cantada, é a parte que emociona, é a parte que a pessoa se lembra, é a parte que a pessoa subia. Ninguém vai assobiar um rap na rua. Vai assobiar um refrão do rap. Não falo só de tráfico, roubo ou coisa e tal. Tome cuidado, falo de tudo, das treta em geral. Se estiver angustiado, reze ao Senhor do bom fim, porque a nossa vida não tem que ser assim, não. Foi assim que aquele mais uma vez. O hip hop, enfim, a música falada é um pouco seria uma prova do fim da canção, com aquele formato. Eles colocam para a juventude, para quem quer que seja, uma linguagem que a música cantada não dá. Eles falam uma coisa que as pessoas querem ouvir, mas falam coisas fortíssimas, né? Que dão um recado, porque é uma coisa falada e é musical, porque você está num ritmo. O rapper disse para mim: Jorge, nós é literatura, e é verdade. Então o funk, o hip hop, o rap, são herdeiros diretos do tropicalismo, que, aliás, como disse Caetano, lembrando Joaquim Nabuco, estamos à espera e fabricando a segunda abolição. Minha tia Luísa e tia Wanda, quando nós fizemos o tropicalismo, que fizemos sucesso, tal, tia Wanda disse: a música de vocês é só ritmo, não é mais música.
Imagina, se naquele tempo Tia Wanda já achava que, aquilo não era melodia, imagine agora. É um momento atualmente do hip hop, do funk carioca. Se ela entrar lá no pancadão no Rio de Janeiro, o que é que ela vai sentir quando aquele ritmo bater aqui nas costas dela? Que aquilo bate lá. Aquilo é outra conversa, não conversa com o ouvido. Conversas com o ouvido disseminados pelo corpo. A música é usada quase como suporte, né? Eu acho que isso é uma coisa cíclica, está acontecendo agora, mas eu acho que há espaço ainda para a canção e eu acho que esse espaço ainda vai voltar, porque é um espaço que está ligado de alguma maneira à própria psique do homem, né? Eu acho que isso vai voltar de alguma forma, de alguma outra, vai ter uma outra evolução que vai reaparecer isso. Quer dizer... Eu não acredito numa substituição de uma linguagem por outra, eu acho que a gente tem mais possibilidades, isso amplia a sua noção de canção, vamos dizer assim. Eu acho que pode fazer desse jeito, mas pode fazer desse jeito também. A possibilidade é que a música popular, a canção popular, que é uma criação do século XX, ela seja substituída por outra coisa do século XXI. Assim como a ópera, que era própria do século XIX, a canção, com esse formato, começou no século XX. Não tem por que a gente acreditar que vai durar para sempre. Quer dizer, não acredito mais, eu também quero ficar livre da melodia. É isso, quero tirar esse peso das minhas costas também, porque é uma aventura interessante. Tá bem, se não tem mais música, eu que já não era músico, não perdi nada com isso. Então, se eu não sou mais compositor, meu ramo agora é a diversão. As grandes usinas sonoras que foram Rádio Nacional, o Mairinque Veiga, as grandes rádios de São Paulo, Record, Tupi, que traziam para o público brasileiro a cultura popular espontânea, eles iam buscar na nossa cultura popular espontânea o que havia de melhor e punham na mão de grandes músicos, arranjadores, que sabiam trabalhar com essa cultura espontânea e faziam dela um produto para ser industrializado nos meios de comunicação, que era o rádio, sobretudo na época e depois a televisão. E o que havia de melhor no Brasil estava nos meios de comunicação. Nem o país do mundo tinha a sua melhor música nos meios mais fortes. Quanto mais subia a qualidade, mais popular as coisas se tornavam. É uma prova de que o Brasil tem uma sensibilidade, né? Antigamente tinha até aquele projeto Aquários da Globo, né, que tinha grandes concertos de graça. E ia muita gente, aí você fala, pô, mas peraí, será que o povo não gosta mesmo de música erudita? Como é que tem tanta gente lá assistindo? O cara podia estar passeando, podia estar jogando futebol, entendeu? Por que ele foi ver aquilo ali, mesmo sendo de graça? Então, quer dizer, não tem muito fundamento essa história de que o povo não tem condições de assimilar a música erudita. Isso é uma estupidez, entendeu? Agora, se você não dá para o cara, ele pensa que só existe aquela coisa rasinha que ele está vendo todo dia na televisão. Toda gente simples pode gostar de Chico Buarque de Holanda, de Caetano Veloso. Entendeu? Música é para todos. Eu acho que é uma ditadura. Criou-se uma ditadura. É um absurdo que a mídia esteja ocupada. A gente tem que desocupar a mídia. Tem que ter uma revolução no Brasil, tomar a mídia, desocupar e democratizar a mídia. Isso é que tem que ser feito no Brasil. Tem que ter uma democratização da mídia. Você tem que ouvir música brega? Tudo bem, há um segmento brega, mas tem que ouvir as outras também, pô. Sabe? Hoje em dia, ao contrário do que era, o tropicalismo abriu para a música brega que não era ouvida pela elite. Hoje em dia só é ouvida a música brega. Você tem que fazer um retropicalismo da música de qualidade. A nossa grande música popular soube enfrentar maravilhosamente bem a ditadura militar e não sabe enfrentar a ditadura da mercadologia, a ditadura empresarial. Por isso, estamos caminhando cada vez mais para a pior música do mundo. E hoje em dia, para você dar um bom ibope televisão, você tem que pegar o povo analfabeto. Então você tem que fazer televisão para os analfabetos. Então a elite brasileira foi analfabetizada de novo. Então a elite brasileira hoje segue a coisa das novelas, aquele negócio todo, que é uma coisa medíocre, né? Aquela mastigação. Você explica, ó, esse aqui é o vilão, hein? Aí o vilão aparece e fala, eu sou o vilão. Esse aqui é o bonzinho, aquele é o bonzinho. Quer dizer, houve uma regressão em relação ao que acontecia na cinematografia brasileira, na própria televisão brasileira. A televisão brasileira já fez coisas muito melhores. E de vez em quando faz, de vez em quando vem um Alta Compadecida, um troço mais bem feito, para eles mostrarem, sabemos fazer, hein? Estamos fazendo essa porcariada porque isso é que dá ibope, mas sabemos fazer. Hein? Não sabem usar o potencial dos nossos músicos, dos nossos cantores, das nossas matérias-primas e da riqueza musical que esse país tem. Por isso é que nós estamos hoje em dia à mercê de uma indústria cultural que não tem nada a apresentar. Aliás, desapareceu a música na televisão. A música está em vários lugares. A música está no teatro, a música está nos shows ao vivo, nos grandes festivais que você vê hoje, tanto no norte do Brasil, nordeste, no sul. Você vê quantos shows faz um artista por ano. A música está aí, a música está na estrada.
A televisão tem os problemas dela, tem os problemas dos segundos, da audiência. Então, é a novela. A música está na novela, a música está em vários lugares, mas o programa musical onde entra um cantor, para na frente do microfone e canta, isso você vai ser difícil de ver. Hoje em dia, o músico, para aparecer na televisão, ele tem que fazer alguma coisa, equilibrar uma bola na cabeça, ou então contar a vida sexual, ou tirar a roupa, porque a música não interessa mais. Essa coisa de você medir a audiência a cada segundo, que não existia antigamente, eles constataram que num programa de variedade, como Faustão, por exemplo, a parte que dá menos audiência é a parte musical. Vou fazer uma pergunta a você, agora eu que vou te perguntar. Quais são os programas de música popular que existem hoje na televisão brasileira? Não existe. Existem programas que têm uma estrutura onde são encaixadas canções ou momentos musicais. Acabou um pouco esse formato de um programa de TV onde vão vários músicos e apresentam suas músicas, né? Como existia na época até do tropicalismo, o Fino da Bossa, o programa da Jovem Guarda, o programa dos próprios tropicalistas, né, que teve até um pouco um curto número de programas e logo teve que acabar. Acho uma tristeza que não haja registro filmado desses programas, né? Isso é uma lacuna assim, na memória televisiva brasileira. Ai, ai, meu Deus! Foi que aconteceu com a música popular brasileira. Porque naquela época a música interessava a televisão, a música como música mesmo. Então o cara ia lá para cantar música. E as pessoas ligavam para ver, deixa eu ver qual é a música nova do Lobo, qual é a música nova do Caetano, qual é a música nova do Gil. Puxa, apareceu um cara novo, esse tal de Tom Zé, deixa eu ver, entendeu? Então havia um interesse pela questão artística. Hoje em dia não é mais esse interesse, é aquela coisa da celebridade, o cara aparecer aqui, aparecer ali. Existem pessoas que não fizeram nada, que são famosíssimas, entendeu? Essa mentalidade de programa, de musical, de TV, foi um pouco substituída pelos especiais, como esse que vocês estão gravando aqui sobre a Gal, como documentários e muitos concertos ao vivo. Acho que isso é uma coisa que antigamente não tinha. Ninguém quer ouvir uma coisa de qualidade, ouvir, pensar, um artista novo que está fazendo uma proposta nova, entendeu? Puxa, interessante, Nuno Ramos, esse cara interessante. Tem músicas bem bacanas no disco da Gal, do Nuno Ramos, né? Você vai ouvir aquilo e tal, mas quem que está interessado em ouvir isso? Esse que é o problema. Eu jurei pelas estrelas te fazer feliz e te trazer toda manhã um botão de flor. Não faz sofrer a quem jurou feliz ser o aprendiz que tantas vezes te exaltou. Minha fé move as montanhas, move as marés e vai subindo pelo azul da imensidão. Não faz sofrer meu coração, que o teu fiel sou eu. Escuta a minha oração. Vou te amar aqui em qualquer lugar, ainda que sumas nas ruas, nas rumas. Onde estiveres, vou te achar para te dar a flor. Trabalho, ela está fazendo coisas que ela não fazia. Escuta a minha oração. A Gal, obviamente, poderia se acomodar
entre as canções que ela quisesse de todos os compositores consagrados. E, no entanto, ela opta por fazer hoje um disco de compositores novos, com arranjos inovadores. Ela fez uma tentativa justamente de procurar quem são os novos, quem são as novas falas, quem é que está fazendo coisas novas e tal, e tentar mostrar isso e tentar incorporar esse discurso ao trabalho dela. Aonde a vitalidade dela está mais exuberante, mais presente do que nunca. As últimas experiências dela até esse disco hoje, eu acho esse o mais bem sucedido. Obrigada. Margal, com a sua voz, comandou esse país, né? É, infelizmente, já nessa época, Tom Zé estava se retirando para o seu ostracismo. É, o Tom Zé continuou realmente dentro daquela ideia inicial do tropicalismo, né? Tanto assim que teve um determinado momento que ele ficou inviável. Ele não tinha mais. Ele ia até voltar a trabalhar num posto de gasolina lá de um parente, lá em Irará, né? Eu ia voltar para Irará porque não. Eu me decidi isso um dia que eu fui fazer um show na Praia Grande. Tinha outros artistas e tal, e na hora de eu fazer o show eu não tinha músico para me acompanhar direito, as pessoas que disseram que me acompanhar fizeram lá uma confusão e não estavam lá e não podiam e não sei o quê. Eu aí passei por uma vergonha lá cantando com violão, as pessoas andando lá, eu fiquei tão desesperado, não podia nem dizer, que diabo é isso, vocês vão me ouvir ou não, não podia dizer nada. Voltei e comecei a achar que aquilo estava pesado demais. E veio uma pessoa junto de mim, fazendo uns comentários sobre grandes artistas e tal. Eu aí cheguei em casa muito triste, muito abatido. Chamei Neuza e falei assim, Neuza, eu quero parar. Agora eu quero parar. Não quero mais. Não aguento mais. Motivado ou não motivado, não importa. Por quem quer que seja, mas ele foi pro ostracismo. E precisou de um americano. A coisa da subserviência brasileira, precisou de um americano para ir num sebo descobrir um disco e Tom Zé voltar à tona. Eu acho que David Byrne estava aqui no Brasil para fazer um vídeo sobre o candomblé e aqui na Bahia. E meu irmão, o Duncan, estava trabalhando com ele como assistente de direção. De repente, por acaso, um acaso da sorte, o David Byrne estava comprando uns discos, aí viu um disco lá, Estudando Samba. Não sei se o Duncan falou, esse é bom, ou o David falou, que capa legal, aí o Duncan falou, você vai gostar desse. E um disco de samba, levou aquilo. Eu me falei, poxa, mas isso é genial. Aí um dia a Neuza viu essa notícia no jornal que David Byrne tinha marcado na mesa dele que no Brasil iria procurar Tom Zé. Ninguém sabia direito como nem por quê. Mas essa notícia foi dada na Folha de São Paulo, escrita pelo Martina Suzuki. Aí a Neuza disse, não, essa pessoa que escreveu é uma pessoa direita e essa pessoa que falou também é uma pessoa direita. Ela conhecia o... como é que chama a banda do David? Talking Heads. O Talking Heads e tal. Eu não sabia de nada, que eu sou um analfabeto, principalmente em música. E aí quis saber quem era o camarada e tal, e aí pinçou o Tom Zé do quase anonimato, e aí realmente a coisa mudou. Pronto, ele adorou e contactou o Tom Zé. Quando eu soube, eu falei, genial, não sei o quê. E aí nós demos a ele uma fita com o Nave Maria, e depois teve uma notícia tão curiosa sobre essa fita, ele contou que no avião para Salvador, ele começou a ouvir no Walkman, né? Aquele negócio que nem brasileiro tinha naquele tempo. Ele aí disse que ele ficava tão entusiasmado com o som do disco que ele aí botava no ouvido do Duncan Lindsay, olha isso aqui, olha aqui, olha. Que é uma glória, né? Eu aqui abandonado, jogado fora. Nos anos 70 ele fez discos que são obras-primas, né? São obras-primas. Sobretudo Estudando Samba, que é um dos maiores discos já feitos no Brasil, é verdade. O primeiro disco que ele lançou foi um disco de uma coletânea que o próprio David fez. Como? O Brasil tem tanto músico bom, você vai lançar um disco do Tom Zé? Aí o David Byrne dá uma resposta maravilhosa, ele falou assim, eu então compreendi que a música de Tom Zé tinha mais a ver com a natureza experimental da música de Nova York do que com a vida brasileira. Depois ele pediu um disco novo ao Tom Zé, que Tom Zé fez, e eu trabalhei nesse segundo disco aí. E no que ele
teve certo, né? Porque no lançamento do disco lá, o disco fez sucesso cult e sucesso até de público, que era uma coisa que eu nunca podia sonhar de sair numa parada da Billboard. Caramba, bicho, eu saí na parada da Billboard, isso é inacreditável, né? Foi por pouco tempo, mas eu saí. E depois o que ele vem fazendo, quando você vê os shows dele, hoje em dia, são geniais, o jeito dele e tal. Ele... Quem quiser se levantar e dançar, pode. O diretor da televisão não deu licença, mas quem quiser se levantar e dançar, pode. É um artista que tem, não está vendendo disco, não está nas paradas, não está tocando no rádio, como nunca tocou, aliás. Mas ele tem agora um espaço, né? Já me mataram uma vez. David Byrne foi desenterrar. David Byrne foi desenterrar, virou o diabo. Atrapalhou o conforto do Brasil. O panteão da música brasileira já estava quase todo endurecido, concreto lá. Aí chega David Byrne com essa figura que fazia sucesso no exterior. O que é que vamos fazer com essa criatura maluca que não sabe música, não canta bem, não toca bem? Também, através dele, o tropicalismo se mantém afirmado. O Tom Zé é o último tropicalista verdadeiramente criativo, representando todo aquele ritmo de criação da época e ligado no seu tempo, né? Porque baiano tem um radar que ninguém tem. Depois desse período todo, ele permaneceu o músico mais criativo daquela geração toda. Eu raramente me emociono com música, mas com as coisas que o Tom Zé inventa, realmente. Eu gravei uma música do Tom Zé. Namorinho de portão, nem lembro, biscoito, café, e oprimindo meu irmão. Conheço essa onda, vou saltar de canoa. Já vi, já sei, que a maré não é boa. Nananana, e o quarteirão, não vai ter outra distração. Gil fez o arranjo, o primeiro disco que eu fiz lá. Quando ela fez um espetáculo que eu adorei com o Geraldo Thomas, ela mostrou a coragem de se renovar, a coragem de assumir riscos e de fazer um espetáculo absolutamente inovador, perigoso. É, aquilo foi uma coisa que chocou um pouco, né? Porque a Gal botou os seios para fora, já numa idade em que ninguém mais faz isso, e sem botar silicone nem nada, né? Então foi uma coisa assim meio chocante, né? Muitas pessoas consideraram aquilo um abuso e tal, mas eu acho que estava dentro do ideário tropicalista. Aquelas aparições dela com o peito de fora, naquela idade, aquilo tem a ver com a figura histórica que é a Gal. Porque as pessoas ficavam meio na dúvida do que era aquilo e ela foi absolutamente genial, ela foi maravilhosa, foi um espetáculo fantástico. Eu acho que o Geraldo Thomas, de alguma maneira, é um descendente do Zé Celso, entendeu? É um descendente do tropicalismo. As coisas dele de agressão, de teatro, de choque e tal, que no fundo é a arte, né? Tem um disco que ela cantou, Índia, que ela parece que ela aparece com a perna meio aberta. Né, uma espécie de Mulher Maravilha, tropicalizada, assim, né? Uma mulher brasileira, possível e heroína da gente. Matanga, né? E as coxas assim aparecendo. Oh, meu Deus, aquele disco é uma coisa linda. E ela cantando Índia, nossa, uma coisa fantástica. E no caso da Tropicália, acho que tinha esse gosto também da relação disso com a contracultura. Aí tinha um dado a mais, assim, que era uma ideia de renovação estética ligada à renovação comportamental, né? A Gal, acho que encarnava muito bem isso, por causa do cabelo, por causa do jeito de cantar, da postura e tudo, do repertório, né? 1971, já que nós estamos falando da Gal, teve um dos espetáculos que mais marcou a minha vida, que foi o Fatal. Foi no período em que a Danusa Leão disse que ela era a mulher mais elegante do Brasil, e que ela, com o show Fatal, dirigido pelo Ali, né, ela dominou o imaginário da juventude brasileira dos anos 70. Principalmente nesse momento, né, do exílio do Caetano e do Gil, que ela fez o show Fatal, acho que tinha muito essa coisa comportamental
acontecendo junto com uma coisa estética muito potente. Uma celebração dionisíaca é importantíssima, fundamental. E pegando várias gerações. Tinha uma moçada jovem que tomou contato com o fazer artístico a partir daquilo. E você ouvir Lani Gordon, você ver os músicos que acompanhavam a Gal naquela época. Movelli, Jorginho, baixinho e eu de guitarra, né? Era uma espécie de super grupo na época, né? Porque o Fatal tinha uma coisa que era música de alta qualidade e a mistura de comportamento. Os mesmos casacos de general que estavam na letra do Vapor Barato estavam nos ombros da plateia. Então aquilo era muito forte. Fora que tinha a guitarra do Lene, que me encantava. Na hora que o show começava, era um momento mágico. E a Gal no auge, né? Com uma voz deslumbrante, um corpo alucinante. E ela usava muito isso, ela usava não só a voz, como ela sabia usar muito a coisa do corpo, muita coisa, eu diria, sensualidade. Ela usava de uma forma muito dela, assim. E a Gal, naturalmente, como era muito bonita, um corpo maravilhoso, tá entendendo? E era muito fácil de fazê-la sedutora, né? E foi um caminho que ela começou a trilhar. Um trecho da Praia de Ipanema passou a ser chamado as Dunas da Gal, o Morro da Gal. A praia no Rio de Janeiro era meio que um território livre de discussão das mais variadas filosofias e, ao mesmo tempo, um lugar de se curtir o sol, de prazer e de busca de trabalho. E isso sempre foi assim, num certo sentido. Toda a patota ali, sabe? E a gente ficava ali o dia inteiro na praia, uma beleza. Era o Pia da Gal. E no Pia não fugia disso. Claro que você sabia se uma coisa era sucesso se ela ecoasse na praia, né? O Fatal era isso, você ia à praia durante o dia e depois de noite você se encontrava no show da Gal. E ela pontificava ali e tal, com aquela linda, com um cabelo preto grande, com um biquíni toda magra e bonita, e arrebentava no show e tal. Você acompanhava tudo. E, ao mesmo tempo, você tinha uma ditadura braba. Então, era um território idílico que a gente inventou, porque, claro, estava todo mundo louco, viajando, e achando que ali tudo era possível. Era proibido proibir, né? Que era um mote do maio de 68 que o Caetano usou muito bem na música. Né? Quando eles foram presos, a Gal ficou solo, primeira coisa, porque eles davam muito, alimentavam muito, claro, ela estava ligada àquilo tudo, corajosamente ligada. Né? Depois que nós fizemos o show de despedida de Gil e Caetano aqui no Teatro Castro Alves, que depois saiu até um disco, /69, foi em 1969, Gal ficou como o grande esteio daquele movimento que estava se acabando, né? E ela foi brilhante nesse momento, né? Eu acho que a Tropicália ficou reforçada, sustentada por ela até o retorno de Gil e Caetano do exílio. Foram uns 2 anos que Gal Costa me surpreendeu, né? Porque eu achava que Gal só seria uma grande intérprete e não uma líder. E ela foi, naquele momento, uma grande líder. Hoje eu vejo, era uma coisa agressiva, com raiva mesmo, botando para fora aquela raiva. Porque eu segurei uma barra muito pesada naquela época, entendeu? O destino me colocou ali. Eu sentia angústia quando eu pegava e cantava. Se você pensar que vai... Eu pensava no Caetano e no Gil, lá em Londres, entendeu? Aquilo me dava uma angústia e eu segurava aquela onda aqui na Bahia, no Brasil. Foi difícil, para mim era pesado. E eu fazia por amor aquilo, entendeu? E a Gal realmente foi vamos dizer assim, a guerreira, vamos dizer assim, que manteve essas bandeiras do tropicalismo vivas aqui, enquanto Gil e Caetano estavam exilados, né? O êxodo foi enorme. As pessoas saíram, foram obrigadas a sair. Quando eles foram para a Europa, o Guilherme mandou me dizer, Tom Zé, venda seu carro que você tiver aí, vamos nos encontrar em Londres, não sei que dia, eu estou no aeroporto na hora tal, tal. Eu falei, não vou. Eles estavam muito tristes.
Caetano mais ainda. Quando eu cheguei, nós ficamos alegres, aí dávamos risada de tudo. E superávamos a dor do exílio conversando. Eu estava em Londres, exilado, um pouco deprimente, porque a cidade chove, escura, o tempo não é bonito. Então eu sofri muito. No início morávamos juntos, um período muito curto. Depois lá, foi para a sua casa. Todo mundo que tinha dinheiro para ir naquela porra, daquela neblina lá, pensava que indo para lá ia ganhar o tropicalismo. Agora eu vou entrar no tropicalismo. Tom Zé não vale nada. É um filho da puta burro. Ah, que bobagem. Não era também assim. Burro eu sou, mas não era também tanto. Eu sou marinho uns 3 anos. Depois voltei ao Rio e não saí mais daqui. There was a community of exiles living in places like Notting Hill. And I think that London benefited from their presence here, and they had an influence on culture in London while they were here. But I think in turn, they picked up on influences while they were here, because London was a happening place. There was a lot that was going on at that time. Era um lugar onde só chovia, porém era o centro mundial da música popular que importava. Então eu vi muita coisa interessante, boa. Vi Led Zeppelin, vi Tyrannosaurus Rex, vi David Bowie no início, vi John Lennon cantando com Yoko e Ringo, só não tinha Paul porque estavam de mal, e mais uns artistas americanos numa noite. Vi os Rolling Stones várias vezes, que era a coisa mais linda sobre um palco que já houve naquela época. Dionisíaco, uma coisa deslumbrante, inteligente, vital, maravilhoso. Acho o Mick Jagger um dos maiores artistas do século XX. E vi Jimi Hendrix. Saí daqui no calor, fila da mãe. Chegar, voado aqui no tudo. Chegar lá, ver a porta do avião, entrar uma nevada na sua cara. Você desce do avião. Caetano, Dedé, hoje felicidade, eu morrendo de medo, né? E tudo. Aí tomo o táxi, e aí Caetano chega, fala inglês com o motorista, taxista, down to the bottom. Eu achei isso a descoberta do Brasil, down to the bottom, meu Deus. E com certo sotaque baiano, down to the bottom. Eu achei isso genial. A partir dali tudo podia acontecer. E eu cumpri direitinho o meu pedaço. Ajudei a fazer um disco maravilhoso, talvez o melhor da carreira dele. Mas eu acompanhava as coisas que aconteciam no Brasil. Eu procurava, eu pedia que me mandassem os discos que as pessoas iam fazendo, ouvia, comentava, escrevia muitas cartas para os meus amigos todos e sabia do que acontecia. E sabia que Gal estava estouradaço aqui e segurando a onda mesmo do que tinha sido o tropicalismo, mantendo a chama acesa com muito brilho e com uma imponência incrível, né? O meu nome é Gal, ela fazia muito Joplin, Janis Joplin. Depois ela mudou, foi evoluindo a coisa em si, mas ela teve uma influência, ela adorava Janis Joplin. Uma figura marcante. Ali integrada naquela banda, que é de altíssima qualidade. A minha voz é um instrumento, eu sou
Eu sou um instrumento da minha voz. Eu sou... Maravilhosa! Eu não sou nada, eu sou Gal Costa.